Relacionamento não é trabalho. Se gasta dinheiro todos os meses, trabalha. O teu namorado não é obrigado a te dar dinheiro mensalmente. Namorarias alguém que não te dê absolutamente nada? Sim. O nada que é complicado, não. O nada, não. O nada não aceitaria. Olá, sejam todos bem-vindos a mais uma reportagem. É obrigatório o namorado a dar mesada na namorada? Bora saber. Olá, boa tarde. Boa tarde, senhor. Primeiro e último nome? É Daniel Marcanjo. Daniel Marcanjo, achas que é obrigatório um namorado dar mesada numa namorada? Acho que não é obrigatório, apenas que é uma consideração. Não, não é obrigatório. Por quê? Porque o namorado não é o pai. De concreto que não, de concreto não. Por quê? É porque eu acho que, desde o momento que os dois se aceitam, né? É, eu aceito, ele me aceita. Não há nenhum acordo de que, temos que dar oferta um ao outro, né? Que está se tratando de valores. Acho que é mais, como eu posso dizer, por livre vontade. Yeah, eu me sinto, tenho que lhe dar algo, sabendo que tem um salário. Yeah. Dou para ela sempre que necessário, não constantemente. É um dever do seu namorado, ou bem dizer, o namorado dando mesada na sua namorada, ou na que é a sua parceira, para andarem bem junto, né? Pronto. Até mais. Sofia, achas que é obrigatório um namorado dar mesada numa namorada? Acho que não. Por quê? Epa, olá. Nem todos os namorados trabalham. Então, não são... Tipo, para quem trabalha, é um dever. Porque você é namorado. Tens que dar dinheiro mesmo. Porque vais querer ver tua dama bonita. Sim, é normal um namorado dar mesada para sua namorada. Mas não é obrigatório. Porque desde o momento que começamos a ter uma relação, né? Relação de namorados, não assinamos o contrato de que o meu namorado tem que me dar mensalmente 20, 10 mil, quando ele dá, quando quiser e quando tiver. Então, aceitarias namorar com alguém que não te desse nada? Sim. Sério? Sim, já namorei alguém que não trabalhava, não me dava... Tipo, não me dava dinheiro, né? Okay. Mas, se calhar, eu namorei com ele pelo sentimento. Mas essa pessoa namorei durante 5 anos, agora trabalha. Somos casados agora. Uau! Muito bom. Obrigada. Sem palavras. Obrigada. O nada que é complicado, não. O nada, não. O nada não aceitaria. Mas, se não me dá mesada, não é problema. Não. Mas aceitarias namorar com alguém que não te desse nada? Ou nada não. Então... Nada é complicado. Hey, Bruma. I'm the star man. Thank you, my lord. Vamos supor que ganhas 20 mil kwanzas. Quanto é que darias na sua namorada? Epa, pensando bem... Posso dar uns 15 mil para ela. De certeza? Absoluta. Dos 20 mil, vais tirar 15 mil kwanzas para dar na namorada? Sim. Pelo menos eu daria o que dá para lhe dar. Porque acho que não dá para dividir uma coisa que não tem nada a ver com o processo, com o caso. Marido com a mulher. Então, melhor lhe dar metade, tipo uma mesada de 7 mil, 8 mil, já é suficiente para ela. No 20 mil kwanza, vais tirar 7 mil kwanza para dar na namorada? Sim, sim.